mesmo! Vamos lá! Malta, já fizeram mais de 2 km, vocês estão de parabéns! Palmas para vocês! Vamos lá, meninas! Essa alegria para passar no pote, que passeio comigo! Ah, não! Eu disse, façam o que eu digo, não façam o que eu faço! E voltei. Muito obrigado, em nome da Ninhosa. Vocês são muito queridos. Muito obrigado por terem vindo. É um orgulho ter-vos aqui no nosso passeio da família. Voltem sempre como vocês fazem. Voltem sempre. Obrigado, um beijinho para vocês. Muito obrigado. Uma salva de palmas para o Ricardo e para a Francisca Pereira, os nossos super amigos aqui da Ninhosa e do nosso passeio da família.